A gente começa o BG falando da noite de tensão vivida por moradores no Morro do Eucalipto. Isso em Teoflotone. Fantoni Pensa e Vitor Cui acompanharam a operação policial desencadeada na cidade do Vale do Mucuri e vão trazer detalhes pra gente aqui ao vivaço. Fantoni, Fantoni, tô falando paz em Teoflotone. O que que tá acontecendo aí, Fantoni? Bom dia, meu amigo. Bom dia, Nicomedes. Bom dia a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Nicomedes, o que acontece em Teoflotone é o mesmo que acontece em outras cidades do estado. Já tem até uma listagem das 20 cidades com maior índice de violência no estado de Minas Gerais. É o que acontece também em algumas partes do Brasil, mas especificamente vou falar de Teoflotone, porque Teoflotone atrai as atenções da segurança pública já desde o início do ano. É Teoflotone, Morro das Pedras em Belo Horizonte, é a favela da Rocinha no Rio de Janeiro, é o confronto entre duas facções aqui em Teoflotone, uma que tenta dominar de forma integral e total, por completo, o comércio de entorpecentes e atividades afins, uma outra que resiste com os recursos que tem disponível e em meio a essa situação, Nicomedes, as forças de segurança pública com todo o recurso, criatividade, disponibilidade, esforço além do limite para evitar e fazer prevalecer a lei e fazer prevalecer a ação do Estado em meio a essa situação. Foi o que aconteceu ontem, mais uma vez, uma quadrilha invadiu a comunidade do Eucalipto e os suspeitos depararam Nicomedes com uma equipe da Polícia Militar e equipes da Polícia Militar. Houve confronto e o que se espera? Aí vem a pergunta: o que o Estado vai fazer, o que o Estado tem feito, o que pode ser feito, qual a criatividade? A Polícia Militar, Nicomedes, chamou para si a responsabilidade, fez o que tinha que fazer, repeliu essa ação e, inclusive, o Tenente Livio Lousada, que comandou a ação na comunidade do Eucalipto ontem para dar paz e tranquilidade aos moradores e também impedir a escalada da violência, ele tem uma mensagem direta a quem tentar ou quem insistir em continuar a atacar a comunidade do Eucalipto, Nicomedes. Vamos ouvir. Nós temos observado, né, esse acirramento dessa guerra entre as facções. Contudo, nós não vamos recuar diante dessa. Pelo contrário, faremos frente a essa atuação criminosa, dando uma resposta positiva para o cidadão de bem. Então nós não vamos nos intimidar. Durante a nossa atividade policial aqui, na busca dos indivíduos, recebemos várias informações de indivíduos efetuando disparo em outras locais da cidade, tentando tirar as nossas guarnições daqui, né? Possivelmente para impedir que nós consigamos lograr êxito da prisão desses indivíduos, mas nós acreditamos sim que nós daremos ainda uma resposta positiva na prisão desses indivíduos. Bom, Nicomedes, aí, diante do que foi dito pelo Tenente Livio Lousada, que representa o Estado, que representa a Polícia Militar, ou representou a Polícia Militar no local, essa informação direta, essa mensagem direta, vamos agora ver o que aconteceu. O que aconteceu ontem na comunidade do Eucalipto e qual foi a resposta da polícia, qual foi a resposta do Estado, qual foi a resposta da lei a mais essa tentativa de invasão da comunidade do Eucalipto. Militares do Corpo de Bombeiros foram chamados para apagar incêndio em duas motos abandonadas no meio da rua na comunidade do Eucalipto. Buracos de tiros ficaram em várias partes da comunidade. As cápsulas calibre 9mm ficaram espalhadas pelo asfalto, algumas recolhidas pelo militar. O capacete foi abandonado na fuga por um dos suspeitos. No tanque de uma das motos, as marcas de tiros do confronto com a PM. Esse foi o segundo ataque à comunidade do Eucalipto em uma semana. Na outra, quatro pessoas e um carro chegaram a um bar e atiraram com um fuzil calibre 5.56. Novamente, aqui a polícia estava posicionada e a intervenção rápida da viatura foi o suficiente para espantar os bandidos aqui da comunidade. Segundo esse militar, equipes faziam ronda no Eucalipto quando depararam com quatro pessoas em duas motocicletas à procura de rivais. As viaturas policiais, ela tem mantido esse policiamento aqui no Morro do Eucalipto, né, na comunidade do Eucalipto. Durante o patrulhamento no bairro, né, enquanto as viaturas faziam um patrulhamento em outra região do bairro, dois indivíduos, ou na verdade quatro indivíduos ocupando duas motocicletas, estavam neste local efetuando disparos
né, em direção à residência de outros indivíduos pertencentes a facções rivais. Neste momento, a viatura que estava patrulhando deparou com esses indivíduos. Esses indivíduos, então, passaram a efetuar disparo contra a guarnição policial, que revidou esse ataque e também efetuou disparo contra esses indivíduos. Os suspeitos abandonaram as motos e fugiram a pé sob perseguição policial, de acordo com o militar. Durante essa fuga, os indivíduos tomaram outra motocicleta de assalto e evadiram. A motocicleta que foi tomada de assalto foi encontrada na comunidade vizinha, em frente, aqui, né, conhecido como Morro do Cemitério, que pertence, né, que é controlado por uma facção rival a essa que atua aqui no Morro do Eucalipto. O militar diz que as motos usadas no ataque tinham queixa de furto e roubo em Governador Valadares. Pesquisando o sistema informatizado da Polícia Militar, foi constatado que essas motos foram tomadas, né, de assalto ou furtadas, né, queixa furto, roubo, na cidade de Governador Valadares. A moto de um dos suspeitos ficou perfurada de tiros. O militar alertou para a quantidade de munições usadas pelos marginais. Esses indivíduos utilizavam pistolas, né? Todos os quatro indivíduos com pistolas, pelos disparos nós vimos que eram com rajadas, né? Então eles usavam carregadores alongados e especiais, calibre 9mm, foram recolhidas cápsulas de calibre 9mm aqui no local. Então isso indica, né, que esses indivíduos eles querem nos fazer acreditar que eles estão prontos para esse confronto, mas a Polícia Militar também está pronta para dar a resposta à altura da agressão do criminoso. Equipes da PM chegaram ao Hospital Santa Rosália. Duas pessoas feridas a tiros foram retiradas das viaturas, sendo encaminhadas ao setor de emergência. Segundo o tenente Lousada, uma nova troca de tiros com os marginais, o Anderson Ferreira Magalhães, de 29 anos, morreu. Um comparsa dele ficou ferido. Os dois têm passagens por crimes em Teófilo Otoni. Checando a ficha desse indivíduo, ele tem diversas passagens por tráfico de droga, homicídio, porte ilegal de arma. É uma ficha extensa desse indivíduo que veio a óbito. Esse outro que foi baleado também foi atrelado à facção criminosa que atua aqui em Teófilo Otoni, com passagens também por tráfico de droga, porte ilegal de arma de fogo e envolvido com a criminalidade local. O tenente Lousada diz que um adolescente, arma e munições foram apreendidos nas buscas pela quadrilha. O menor não foi baleado, ele foi só apreendido. Inclusive, constava contra ele um mandado de apreensão, né, que vai ser cumprido. E um dos outros criminosos, né, eram quatro criminosos, um dos outros criminosos conseguiu evadir. Bom, Nicomedes, aí agora a polícia vai fazer um rescaldo dessa situação. A Polícia Civil vai fazer investigação porque um dos suspeitos está internado no Hospital Santa Rosália. Há um adolescente infrator que tinha uma ordem de internação a ser cumprida, que foi cumprida ontem. Existe mais a questão das munições e de armas que foram apreendidas. Então, todos esses detalhes são importantes, Nicomedes, para que as pessoas possam ter paz, possam ter tranquilidade, para que não haja mais esse tipo de confronto. Então, o que se espera agora é que as outras instituições também estejam atentas, conforme disse o tenente Lousada, a respeito disso. E lembrando, Nicomedes, que a cidade de Teófilo Otoni chega a 32 homicídios esse ano e o quinto no mês de junho. Então vamos aguardar a resposta de outras instituições. É importante sempre o apoio do judiciário às necessidades de busca, apreensão, prisão, das investigações. Então tudo isso, Nicomedes, é um conjunto de peças que se encaixam para que a sociedade possa ter paz e tranquilidade, Nicomedes. Paz e tranquilidade para a sociedade, paz e tranquilidade para Teófilo Otoni, para o Morro do Eucalipto, né? Eu tenho falado aqui, eu conversava hoje com alguém da segurança pública aqui da nossa região, né, de Valadares, sobre o mapa, né, o Atlas, que saiu recentemente, colocando Valadares como destaque aí no âmbito da violência. E essa pessoa dizia, né, Fantoni, que alguns crimes na nossa região diminuíram, dentre eles homicídio, mas é que a estatística ela está sendo comparada com quando a gente já teve números catastróficos. Mas é assustador a gente a cada minuto contar aqui de um novo crime em Teófilo Otoni, por exemplo, né? Valadares também não está longe disso. Mas até quando a polícia menciona essa questão das facções,
que vêm de outros estados, né, e migram para cá. É um assunto sério no que tange a segurança pública. E aí, esse negócio de tacar fogo em motos, essas coisas, é coisa mais relacionada às capitais, né? É. Obrigado, viu, Fantoni? Depois você volta aqui. Fantoni Pesso e Vitor Cui.